foi presa no Vale do Aço uma pessoa suspeita de participação no assassinato de um rapaz de 19 anos. A ação criminosa foi registrada no último fim de semana na zona rural de Marliéria. Olha só, materiais ilícitos foram apreendidos durante a abordagem realizada pela Polícia Militar. É isso que aparece na imagem aí, né? Suspeita de participação num homicídio, né? A polícia vai e acha essa outra coisa aí, que já é outro crime, né? A Gisele Ferreira que conta o detalhe pra gente. Qual a localidade de Ipatinga, ô Gisele, que eles conseguiram encontrar o suspeito? Nico, o suspeito foi localizado em um ponto de tráfico de drogas no bairro Bom Jardim, muito conhecido como ponto de tráfico de drogas, o Morro do Zé Pedrinho. Ele é suspeito de envolvimento na morte do João Batista Brito Mateus, de 19 anos, em Cavagrande, distrito de Marliéria. As denúncias anônimas levaram a polícia até este suspeito, dando conta de que ele estaria em um bar junto com outras três pessoas vendendo drogas, inclusive armado com uma pistola. A polícia foi até o local, fez uma operação, chegando lá, quando eles perceberam que os policiais se aproximavam, tentaram fugir. Com os quatro suspeitos, né, a polícia apreendeu drogas e certa quantia em dinheiro. Mais de R$ 4.500 foram apreendidos com estes suspeitos. Então, Nico, só para a gente resumir aqui, os quatro suspeitos foram detidos, levados para a Delegacia de Polícia Civil pelo suspeito de envolvimento com o tráfico de drogas, e este outro suspeito também pode responder aí pela morte do João Batista de Brito Mendes, já que ele é o principal suspeito. Eu disse que ele pode responder, né, Nico? Na delegacia, ele disse que não teria envolvimento com este crime, com este assassinato que aconteceu do rapaz de 19 anos de Marliéria. Nico, volto com você. Obrigado, Gisele, por sua informação.